Salve, salve família da Fixa LZA, tô começando mais um vídeo aqui com vocês. Meu nome é Leonardo, pra quem não me conhece. Mano, sou dono aqui do canal da Fixa LZA. E galera, se você for novo aqui no canal, mano, já se inscreve aí, deixa seu like nesse vídeo. Mano, nós tá indo num evento ali, Réveillon da Pancadão. E eu tô com meu parceiro aqui, que vocês... Eu acho que é a segunda vez que vocês veem ele aqui no canal, né? Olha o cachorro aí. Chama que é nóis, mano. Já chega deixando aquele likezão pra fortalecer. E já sabe, se não é inscrito, se inscreva, mano. Bora lá pra esse Réveillon da Pancadão, fazer uma cena bonita e gravar uns carros aí pra vocês, do jeito que vocês gostam, viu? Então, galera, nós tá indo lá pro evento da Pancadão, velho. Nós tá passando ali primeiro. Mas, mano, quando chegar lá, nós volta com vocês. Nós vamos fazer outras cenas lá pra vocês. Vai ter muito carro bonito pra vocês, mano. Não é não, bravo? Ave Maria, carro rebaixado lá, ó. É mato, viu? E mandar um salve pro Gibóia da Pancadão, fechadão com nós aí. Junto com meu parceiro Brabo. Tamo junto daquele jeito, já nós voltamos com você. Então, galera, eu tô aqui com o Brabo e tô com a Braba também, viu? Mano, olha aí. Vou mostrar aqui pra vocês. A bicha é sinistra, viu? Ó lá. E o bicho é enjoado, mano. Só me guia. O moleque aqui é vai pra onde? Reto ou pra cá? Pra lá. Nós tá daquele jeito, viu? Olha aí, família. A Braba aqui daquele jeito. Mano, na hora que chegar lá no evento eu volto com vocês, beleza? O vídeo não ficar muito longo, já eu volto com vocês. E se bater saudade é só ligar. E se ainda não se amarrar, precisa é só ligar. No 200 garagem. Já tomou teu lugar da garupa. Olha as fotos que o mundo dá. No mesmo lugar, fumando aquela essência que a gente fumava. Desculpa minha conduta. Já tomou teu lugar. Aí, galera, quem chegou foi nós aqui, viu? Ó, já tá encarreando aí já os carros. Aquele jeito, mano. E quem tem som tá aqui, viu? Ó, chama, pai. Aqui tem som, viu, bebê? Brabo. Já o gozeiro aqui, pai. Aquele jeito, viu? As portas. Você tá maluco. Essa aqui tá no 12, viu? As rodeironas. Você tá maluco, papai. Quem, eu? Aí. Você já vai ficar, né? Vou voltar não. Ele que faz a correria. Tá doido, pai. Olha o golzeiro aqui nas minhas portas, viu? Você tá doido, que trem bonito da porra, mano. Aí, papai. Hã? Chama, viu? Porta-módulozinho, tudo na acrílico, top. O palhozinho aí, hã? Brinca, viu? Pancadão aqui em Lusiânia é forte, moleque. Olha essas portas aí que linda que ficou, mano. Tá doido, é? Aí, filho, a produção aqui tá 1000, viu? Aí. Aquele jeito, mano. A produção aqui tá 1000. Olha lá, para não. E olha quem tá aqui, viu? A Braba, a famosa Braba. Aquele jeito. Vou dar um rolê aqui. Enquanto não... Mano, enquanto não começa, mano, eu vou gravar os carros aqui pra vocês. Mostrar aqui um pouquinho dos carros que tá tendo aqui ainda, beleza? E só tem carro doido aqui, pai. Só tem carro doido. Aí. Aquele jeito, viu? Mais 2 golfzão aqui brabo. Aí. Aquele jeito. Esse aqui tá torado, viu, filho? Brinca, pai. De jeito. Eu vou pegar só por pegar. Tô valorizando ser solteiro. Desculpa minha conduta. Outra tomou teu lugar na garupa. Daquela essência que a gente fumava. Desculpa minha conduta. Chama, filho. Você tá Ó, quem tá enganchado é ela, viu, pai? Oi. Eita, maluco! Vai na raça. Não é possível, não. Vamos lá. Tá doido. Faz par, faz par.
Aí, mano, quem ficou enganchada foi ela, viu? A primeira. Tem várias, viu? Mano, se você estiver gostando desse vídeo, mano, já deixa o seu like, que Réveillon, mano, 2021 seja repleto de felicidade pra vocês, saúde, amor, paz. E vamos com nós, viu? Tamo junto, olha lá. Mano, o dono dessa saveira aqui, amarela aqui, ó, é muito doido, mano. Ele sai e deixa o controle logo com quem? Logo com o brabo. Não, Vai tocar o terror, porque nós vamos aprender ali, ó. olha lá. Dá a boca no dono. Aí, carrinho de Zé Roberto, daquele jeito. Tarcísio de acordeon e DJ Ives. Segue DJ Ives e Tarcísio do acordeon. Diferente. Vai! Tá com saudade, tá me procurando. Isso aqui tá brabo, tá? Daqui a pouco. Você quer o proprietário? Você quer o proprietário? Mas quando ela liga, eu dou atenção. Eu mando a localização. A cidade inteira fica comigo, porque eu sou seu esquema preferido. Mano, o brabo tá pegando a cena tudo, velho. Pede olha aí, Pratizona, você tá maluco, patrão. Ave Maria, viu? Você tá doido, papai. Brabo demais. Tá segurando, viu? Olha aí, mais uma save aqui. Mano, os meninos ainda estão arrumando o som aqui, mano, na Via Rádio. Terceira. Bravo, viu? Mano, e tá enchendo, viu? Olha aí pra vocês verem, velho. Já tem carro pra caralho. Tá doido. Tem carro demais. Cidade inteira pra virar comigo. Beto Ferraz. Meu preferido. E vamos nessa, né, galera? Vou filmar mais aqui conteúdo pra vocês, beleza? Então, galera, tô aqui com o Beto Ferraz. Olha, estourado no momento. Exatamente. Aí, meu brother, pode mostrada. LCA, tamo junto, galera. Beto Ferraz Oficial. Segue aí, tem música nova. Vai subir aqui pro canal aqui do meu parceiro. Tamo junto. Vou deixar o link dele aí na descrição, mano. Vocês vão lá, confere que é sucesso. 2021, mano. É Beto Ferraz, viu? Oi, amor, dentro do céu tá preto. Quando a gente quer, a gente dá um jeito. Chama. A rocha, papai. Tamo junto. Tô aqui com o Brabo, o Carol, do som automotivo do DF. Vamos fazer o Celta Preta pra ele, vamos. As meninas cantando pra mim. Segura, Brabo. Segura, meu amigo Léo. Chama. Foi amor dentro do Celta Preto. Foi amor dentro do Celta Preto. Amor no improviso. É perfeito. Foi amor dentro do Celta Preto. Quando a gente quer. E foi amor dentro do Celta Preto. Amor no improviso. É perfeito. Faz barulho, Luziano. Você foi de motivo, falando que ia voltar. Eu tô te esperando, comprei uma São Francisco pra gente tomar. Eu vou te esperando aqui
Hoje eu tô enrolado. Se eu te olhar sofrer, tô pra mim, do meu lado. Noite passada foi você que me fez. Então galera, eu vou finalizar esse vídeo por aqui, mano. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, mano. Se você gostou desse vídeo, mano, já se inscreve no canal, deixa seu like e ativa o sininho pra vocês não perderem nenhum vídeo, beleza? Réveillon da Pancadão, mano, foi top demais. A virada de ano foi, ó, excelente, mano. Agradecer também meu mano G-Boy por ter feito o convite lá, mano, pra nós fazer o videozão exclusivo lá pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. G-Boy, tamo junto daquele jeito, forte abraço, desejo muito sucesso na sua vida, que sua carreira aí na loja da Pancadão, mano, seja excelente. Vocês cresçam muito mais, mano, que Deus abençoe cada um de vocês, beleza? Mano, e agradecer também o Brabo que foi lá e fez um videozão exclusivo junto com a gente, mano, do Réveillon da Pancadão. Brabo, tamo junto daquele jeito, forte abraço, vou deixar seu canal aí, galera, já vai lá. Segue ele lá no Insta, mano, e se inscreve lá no canal dele também. Mandar um salve pro meu amigo Neto Ferraz aí, que recebeu nós lá super bem. Salve, salve, Neto. Tamo junto daquele jeito, 2021, mano. Seja sucesso na sua carreira. Forte abraço pra você, beleza? Mano, e agradecer também todos os pessoal dos carros lá que liberou pra nós fazer a cena. Pedir desculpa, galera, o pessoal que eu não consegui filmar o carro porque já tava lotado, não deu pra filmar todos os carros. Mas o próximo evento, mano, nós vai estar lá presente e não vai ficar nenhum de fora, beleza? Tamo junto daquele jeito, galera. Vou finalizar esse vídeo aqui. Já deixa seu like aí nesse vídeo, beleza? Mano, Fixalizar, vem fazer parte do nosso mundo automotivo. Diretamente de Lusiana e Fixalizar, é nóis.